Hora do rango? Vou pegar yakisoba. Gente, tem que subir. Tá muito sol, cara. Que lindo você, moleque. O esquema. Ô, Ricardo, você falou que era a esquerda, velho. Olha, a esquerda do Ricardo, cara. Gente, a gente tá indo encontrar Jesus. Subindo um monte, é. Subindo um monte pra rezar. Vai, né? Tem que ser. Tem que ser japonês, né?